turma da Mônica é Esperança. Marina também entrou na brincadeira e contou sobre o dia que inauguraram uma galeria de arte na cidade. Eles convidaram artistas jovens para apresentarem obras inéditas em uma exposição. Gostei, conta mais, pediu André empolgado. Os dias passaram e eu não sabia o que apresentar, disse a jovem artista. Eu sugeri para Marina pintar minha coleção de carros reciclados, lembrou o Cascão. Poderia desenhar vários potes de sorvete de melancia, brincou Magali. E eu sugeri que ela pintasse um dos meus robôs voadores, completou imediatamente o Franjinha. Mas Marina contou que nenhuma ideia dos amigos realmente tocava o seu coração. A inspiração não vinha, a data da apresentação foi chegando e ela entrou em desespero. André lembrou uma outra parte da oração de Francisco de Assis para esses momentos. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Você não vai acreditar, André, mas naquele dia apareceu no jardim de casa um insetinho lindo conhecido como Esperança, contou Marina. Então tive a ideia de fazer uma pintura com todos os bichinhos e pets que encontrasse pelo limoeiro. Ela pintou os animais que amamos e o quadro ficou lindo, lembrou a Mônica. Foi um sucesso na exposição, falou Franjinha, suspirando pela jovem artista. Recebeu elogios até dos donos da galeria. Sem dúvida, crianças, a esperança não deixa os nossos sonhos morrerem jamais, concluiu André.